Mantenha a área e as bombas protegidas. Acharam uma bomba. Parede fortalecida! Dispositivo a postos. Quer reforçar o sapão ou não? Dispositivo a postos. Restam 10 segundos. 5 segundos. Dispositivo posicionado. Tem terceiro andar. Aumentando as defesas. Parei um. Não tô querendo abrir onde? Costa ou em cima ainda? Esse barulheira. Adley? Abriram lá na frente. Tem que marcar. Vou por cima. Magnet lançado. Eles estão aqui. Gridlock. Quer dizer, não dá pra ir por cima. Barreira formada. Fica em posição. A mira dele já é uma 1.0. Uhum. Só que eu enxergo melhor com mira. Com mira.